Gustavo Lima anuncia uma próxima live. E divide opinião entre fãs, gente. Gira a vinheta. Bom, eu sou o Guilherme Bento. Eu sou a Juliana. Você está aqui no canal TV, meu sertanejo. Canal mais sertanejo do Brasil. Bom, nós já vai deixando o dedo no like aí. Se você gosta das lives do Gustavo Lima, já deixa o dedo no like. Vamos atingir aí 3 mil likes neste vídeo. Não custa nada de graça, tá? Só deixa o clique aí, ó, no gostei. Ajuda muito o nosso canal. É isso aí. Outra coisa que é de graça é se inscrever no canal, gente. A gente quer bater 830 mil inscritos, então ajuda nós aí. Se inscreve, menino, pra você saber de tudo do mundo sertanejo. E segue a gente lá no Instagram, que tem muita coisa extra por lá, os bastidores, notícias e tudo mais. Eita, gente, coisa boa é Gustavo Lima e show. Mas como isso não está possível ainda no momento, né? O corona tá difícil de sair desse país, pelo amor de Deus. Gustavo Lima vai ter que se render às lives novamente. Exatamente. Né? Nova era de lives. O próprio que tinha anunciado que não iria realizar mais lives, não tem como ele não fazer lives. Até porque ele não tá fazendo show. Lógico que o Gustavo não precisa de dinheiro, é lógico. Mas ele precisa estar movimentando a carreira dele. Ele precisa estar, principalmente as pessoas que trabalham na live, os músicos. Quanta gente ele emprega com as lives. Então é muito importante ele estar fazendo as lives. É fato que as lives já perderam a graça, né? Inclusive, sempre quando a gente mostra alguma coisa de live, fala alguma coisa de live no Instagram, muita gente rebate, fala que tá cansativo, que não aguenta mais. Tanto é que o Gustavo Lima acabou de anunciar a próxima live. E muita gente disse que vai assistir. É, gente, a live foi marcada pro dia 6 de março aqui de 2021, às 8 horas da noite, sabadão, pra quem tiver em casa. E assim, muitas pessoas acham que as lives perderam a graça, porém a live do Gustavo Lima, feita por ele, né, por ele, pela empresa Gustavo Lima, tem coisa a mais, a gente tem mais vontade de assistir. Quando é live patrocinada por alguma marca, a gente já fica um pouquinho mais cansado, né? Porque não é aquela live padrão que a gente sempre vê. Exatamente. Muita gente disse que irá assistir a live do Gustavo Lima, mas também muita gente comentou que não irá assistir, que não está aguentando mais as lives. Porém, eu vejo o Gustavo Lima como uma característica diferente em relação às lives, não é verdade? Ele sempre quer mudar alguma coisa, né? Seja em cenário, seja em brincadeira, seja em convidados, ele sempre quer alterar alguma coisa. Ele que foi o pioneiro de lives deste nível que a gente vê no YouTube, lives profissionais. Então tem que respeitar o homem nessa situação, é inovador demais. E outra coisa, o Gustavo Lima está em fase de lançamento de músicas. Então é muito importante também as lives para lançar as músicas novas dele, cantar, colocar no repertório, já que não pode fazer show de jeito nenhum. Imagina se o Gustavo Lima faz esses shows aí que tá mais ou menos, tá autorizado, mas não tá, o povo vai cair em cima dele. Exatamente. O Gustavo que já fez, se não me engano, mais de 7 lives, as primeiras ficaram muito marcadas, lógico que estava naquele boom, que era um sucesso as lives e tudo mais. Porém, foram as primeiras lives que ele ficou mais à vontade ali pra beber, pra falar besteira, contar história. Você viu o Gustavo Lima na íntegra ali, né? Exatamente. E muita gente quer que ele repita a dose das primeiras lives nesta live que ele vai realizar no próximo mês. Porém, é um pouco difícil, já que o Conar, ele deu uma advertência lá no Gustavo, né? Ele não teve que pagar nada pro Conar. Porém, ele foi avisado se ele continuasse naquela pegada de beber e chapar o globo e tudo mais. Mostrasse a bebida, a mesma bebida que mostrasse, tomasse e ficasse louco. Ele seria advertido. Então vai ser um pouco complicado a gente ver aquela primeira e a segunda live de novo nessa live que ele irá realizar. O que a gente pode esperar dessa live? Vamos lá. Músicas novas que ele não cantou nas outras, que lançaram agora. Talvez alguma inovação em questão de roupa, de piadas, de participações, de cenário. Na hipótese mais louca, assim, de quem tá viajando na maionese, ele trazendo essa suíta, quem sabe, um dia. Exatamente. Quem muita sabe gente, aparece a mulher. Muita gente comentou lá no nosso Instagram do TV Meu Sertanejo que tá esperando, só tem graça a live do Gustavo, se tivesse a Andressa, né? Exatamente. E pro Gustavo Lima, chega, né, de sair manchete de fofoca que tá voltando, não tá voltando, tá em Angra. Não, mas imagina que seria interessante se ele anuncia a volta na live. Ô, menino.
Ave aí Maria, é sucesso. A gente tá torcendo pra essa volta. Exatamente. Oficial. Não quero fazer isso pra marketing, pelo amor de Deus. Mas seria muito legal, seria muito interessante. É, porque é um romance de volta. Eles estão sedentos pela volta do Gustavo e da Andressa. E aí, gente, o que vocês esperam dessa live do Gustavo Lima? Ele sempre entrega muita qualidade, muitas inovações, então a gente tá aí na expectativa, a gente cria uma expectativa sobre ele e a gente espera ir no show em breve do Gustavo Lima. Oh, meu Deus, saudades! Exatamente, as vacinas que já estão sendo distribuídas aí. Tá aqui, me vacina. Mas pra chegar na gente aqui, velho, na vai nossa... demorar um pouquinho. Eu já sou velho, né? A Juliana também tá, já tá velhinha já, né? Mas atingir toda a população vai ficar um pouquinho complicado, né, velho? É, mas é isso, gente. Um beijo. Vamos assistir a live do Gustavo Lima, dar força pro homem, gente. Não que ele precise, né? Mas vamos falar. Gente. Comenta aí abaixo se você vai assistir ou não vai, por que você vai, por que você não vai. Eu vou assistir porque Gustavo é Gustavo, eu sou Gustavete sim, assumido. Daí... Eu uso faixa, não tenho problema algum vai em falar. Pôster. Exato, pôster, me chama no palco. Invade o palco. Acho que um dia eu vou invadir o palco do Gustavo Lima, mas você vai ficar gravando, eu vou soltar derrubado aqui. Derrubado pelo segurança. A segurança dele vai te arremessar do palco. Falando disso de invadir palco, a gente vai lançar um vídeo essa semana, espero que vocês assistam aí as invasões mais engraçadas, as invasões aí que os cantores sofreram em cima do palco. Então é isso, turma, deixa o dedo no like, se inscreve no canal, tchau, obrigado, aperta o botãozinho vermelho.